começar a apelar também. Ah, mano. Ele não vai vir, não. Cara, o jogo é muito difícil, velho. Muito difícil porque os seus movimentos são lentos e tira demais o outro, velho. Tô levando um couro, mas é grande, mano. Olha só isso. Ah, que saco, velho! Bota saco nisso, velho. Vou voltar pra enfrentar eles, eu quero saber o que é que tem ali agora. Cadê o outro? São três, mano. Na verdade, era três. Aí agora só tem um.
muito ruim. Eu acho que é um teleguiado que ele manda, velho. Que ele não erra um, velho. Viu? Estava bem próximo dele aqui, ó. Longe da linha de tiro. It took hundreds of years for me to make it. It took minutes for the Roga to take it away. My crystal of travels, my biggest treasure and biggest loss. It grew so powerful. What journeys might the Roga seek? What journeys will the Roga find? Caramba, onde é que eu vou atacar isso, velho? Ai. Eita! Caramba, velho! Tá enchendo life, mano. Eu vou lá nada. Vai encher life. Ah, paz, que sacanagem é essa? De novo não, velho. Sério, mano. Eu vou te contar, mano. Eu vou te contar, velho. Vou ter que ficar nisso, mano. Enchendo e voltando, enchendo e voltando. Pelo jeito bom, velho. Esse machado é muito. Tem alguma coisa? Tem. Aqui tem um caminho que eu vi. Caramba. É
sem nexo esse ataque desses bichos aqui, velho. Sem condições nenhuma. Agora eu vim aqui. Só falta aquele lado para explorar. E eu vou dar uma melhorada aqui no meu personagem. Pois é, dois. A gente conseguiu dois aqui, velho. Duas. Mentira, mano. Eu consegui dois porque que... Ah. Mais um, cara. Mais um, velho. Isso é uma caixa, velho. Certo. A gente pegou essa espada aqui, mano. Vamos ver o que a gente consegue fazer com ela. Mentira. Aí. O Zé Mané, mano. Então. Vamos pegar isso aqui, que eu não sei o que é. Estilhaço de fogo. Eu quase não uso essas coisas, eu não sei nem por que eles colocam aqui, velho. E a diferença é muito pouca, tá? Vou logo dizendo pra vocês. A diferença é muito pouca. Os cachorros começaram a latir. Hoje realmente não é um dia pra mim jogar videogame. É cachorro latindo, é toda hora o pessoal me chamando no portão. Eu sei que eu ainda vou morar no sítio ainda, que é pra eu poder gravar minhas gameplays só com zoada de galinha e de passarinho. Tá louco, rapaz. Então aqui. Cara, esse bicho grandão. Ai, meu menino. Cara, que saco. Esse aqui é o cara que eu não gosto de enfrentar, velho. Ah, mentira, mano! Caramba, como é que eu vou sair daqui, mano, hein? Ai, meu Deus! Cara... Como é que a gente se enrola desse jeito, velho?
arma tá envenenada, olha só, velho. Tá tirando o life dele, né? A arma tá com veneno envenenante. Olha só o palavreado. A porta não vai estar aberta, velho. A gente não vai conseguir entrar, quer ver? Vai envenenado, seu filho do demo. Ixi, acho que é ali, cara. Acho que ali é o boss. Então deixa eu me ajeitar aqui, mano. Aumentar o nível da minha espada aqui. Ah, mentira, mano. Só isso? Vamos lá, mano, a caminho do boss. Eu acho que esse é o boss, cara. Cara, que boss é? Eita, mano, isso aqui. Vixe, Maria,
gente tiver segurando a defesa, cara, não enche não, velho. Que saco. Bora, safadona, bate. Vai ficar nisso agora, mano? Ah, não vou mais ficar perto dela, mano. Porque se ficar nisso, ela vai ficar só... Já pular, mano. Tu bate o trem no chão, maluca. Ah, que caramba. Só tem um 2 life, mano. Tem que ficar longe de um desse ninho de aranha dela, velho.
Eita, eu não vou aí, mano. Bate, cara! Tem que bater só uma vez, mano. Aê, mano. Caraca, quase que eu não consegui, velho. Meu boneco só pode estar muito fraco, velho. Infiltrador. Olha só a beiradinha que a gente ficou, mano. E cadê? Eu não vou pegar nada dele aqui, velho. Ele não deixou nada, não dropou nada. Ah, tá aqui, velho. O que é que essa menina quer? Well, I have to admit that was impressive. Lots of training. Sure. And taking care of that guy for you was just easy peasy. I would have managed. Well, to the victor goes the spoils. So I'll take this as a souvenir. What are you going to do with all those stone tablets? You have way too many. Let me help you out. Here you go. Pleasure doing business with you. So long, and watch out for snakes. Cuidado com as cobras. Que cobras? Certo, eu vou para onde agora? Eita! Não. Not kill Rohak. Give me a good reason why right now. Hilka reward me, you click. A reward for what? Go on. Click Ruhar bring skull. Click human skull. Rohak reward. What need have you for human skulls? Make potion crack! Pain Uric stop! Cry! Give crack shield! Rock room spell on shield! Kragril 50!
15 Skull Aurora! I'll see what I can find. Ulrich! Kruok! Clawbring Skull! I have some right here. Take them. Ulrich, many skull! Tá logo. Clá, clá, need more. Tá logo uma cara. Black. Rapaz, eu preciso encher meu life. Onde? Então, a gente começou com esse cara. E aí eu vou descer aqui, que eu não sou besta, e vou colocar um life no meu personagem, mano. Tá louco? Não vou entrar aí agora não. É ali, mano.